Ainda tarde. A estação metro é ali. Anda, passa a ver. Ok, vermelho. Ficamos aqui. Thank you.
biblioteca do Tuteng. O que nós estamos a acomodar de mãos. Viemos até a zona do McDonald's. Fica mais para aqui, Iceland. E ela mais para baixo. Já vou voltar ali, para aquele lado, para o centro, e seguir em relação aqui ao Poundland. É o que aqui há para ali. Thank you.